Oi, Maeve. Eu sei que não pode responder agora porque eu tô assistindo você na TV ao vivo. Mas queria que soubesse que eu tenho muito orgulho de você. E que eu tenho sido incrivelmente estúpido. Well, I guess it'd be nice if I could touch your body. I know not everybody has got a body like you. Olha, às vezes as pessoas que gostamos não gostam da gente. É doloroso, mas não podemos fazer nada. Você não entende? Entendo sim. Eu sei como é quando alguém não sente o mesmo que você. É alguém que você não consegue parar de pensar. Machuca. Mas não dá pra fazer pessoas gostarem de você. Olha, teve um momento da última vez que eu achei que gostasse de mim. Eu gostava de você. E eu fiquei com medo e não contei o que eu senti. E depois você conheceu a Ola. É difícil ver você com ela todos os dias. Baby, I know you're asking me to stay. So please, please, please don't go away. Say I'm giving you the blues. Maybe you mean every word you say. Can't help but think of yesterday and another who tied me down. A lover boy was before this river becomes. Por que você tá bravo? Por quê, Maeve? Você não pode. Isso não é justo. Eu gostava de você. Eu gostava muito de você. Eu era totalmente louco por você. Você gostava de mim? Claro. É claro que eu gostava. E agora você tá dizendo que sentiu mesmo? É que eu estava confusa. Eu tenho namorada e fiz de tudo pra superar você, Maeve. E agora tá tudo bem, tá tudo normal, tá tudo ótimo. Eu tenho que ir. Não. Isso foi mal. For this river becomes an ocean. Before you throw my heart back on the floor. Oh, baby, I reconsider my foolish notion. Well, I need someone to hold me, but I wait for something more. Sempre foi você. Yeah, I gotta have faith. Eu I amo gotta você, have Maeve. faith. Me liga de volta, tá? Gotta have. Espero que não seja tarde demais. I gotta have